classificando seu goleiro em elite, bugado e horrível no FC Mobile 25. Meu amigo, se você usa o Vandersol, está de parabéns, ele é um goleiro perfeito. Toda vez que eu caio contra esse cara numa contra um, eu saio da partida chorando. Impossível fazer gol nesse cara. Rapaziada, se você tem Ezoblack, troca urgente. Ele é um goleiro já ultrapassado. Ele é muito, muito baixo. E ele franga demais. Se tu tem esse Mendy, mermal, é raridade. Eu particularmente nunca vi alguém usar esse monstro. Ele é muito alto, tem bons stats e ele é muito completo. Puta que pariu, se você usa o Trapi, você deve trocar imediatamente. Ele tem menos de 1,90 de altura. Para pegar esse cara, você deve ter Kim negativo. Agora, se tu usa o Chesney, está de parabéns também. Meu sonho é testar essa carta dele. Ele é elite sem dúvidas.